todas as portas para mais uma festa de lembranças. É o 5º ano em que se realiza a Remember Europa para trazer de volta a Elvas, a discoteca que fez as delícias nos anos 80. Entres connosco para conhecer os ritmos da discoteca Europa. Mas qual é o Vera? Sinto-me orgulhoso da Discoteca Europa e do Benfica. Fizemos o melhor que era possível fazer no Alentejo. Muito bom ator e com juízes bárbaros, um operário como ele. As minhas economias balavam todas. Mas há uma coisa que eu sei. Na altura foi o ambiente de Badajoz que nos sacrificou. Agora, o Badajoz continua a existir e olha só para isto. Olha só para isto. Isto é uma loucura. E um dos pontos mais importantes desta festa é mesmo a música, e para isso temos os DJs daquela altura também da Discoteca Europa. Música que ainda continua a fazer sentido hoje em dia, ou seja, as pessoas continuam a gostar de ouvir e de recordar os anos 80. Claro, sim, continuam. Portanto, nós continuamos a ter cada vez mais pessoas, mantemos o mesmo género de música, ficamos limitados ao suporte físico que temos porque só passamos vinilo, mas as pessoas continuam a divertir-se. Sim, nós, a ideia partiu há 5 anos, exatamente, e quando começámos, a ideia partiu também dos DJs que nos acompanharam sempre desde a primeira edição. Realmente não pensávamos que pudesse atingir esta dimensão, porque a certa é que de ano para ano temos vindo a criar mais condições, a nível de som, a nível também de serviço de bar para as pessoas que vêm, e realmente atingimos hoje uma dimensão que o ano passado não tínhamos atingido. E no ano, quer dizer, temos ido ano para ano aumentando a capacidade, digamos assim, da festa. Patrícia, bem disposta para mais uma festa de Remember Europa? Claro, sempre, todos os anos. Já é uma presença habitual também, que costumas... Sempre, sempre. Festas de verão, estou lá sempre. Gosto muito, está um bom ambiente e acho que é para todos os gostos. Eu arrisco-me a dizer que é a festa para os elvenses, a festa mais importante do verão. Vamos acordar. Paulo. Paulo, ainda é do tempo da Discoteca Europa? Sou. Foi a primeira vez que saí à noite, foi para a Discoteca Europa, tinha 18 anos. E o que é que tinha a Discoteca Europa de tão especial? Muito bom ambiente e caras bonitas. E gostamos de estar aqui neste convívio, passados 15, 20 anos, e gostamos de estar a representar a nossa geração. O que é que gostam mais? É o convívio entre os amigos. Vem, passado, pá. Desde que a minha mãe deixa sair. Mais um ano e mais uma vez casa cheia aqui no Motoclube Alentejano para relembrar a Discoteca Europa. 5 anos de festa desta Remember Europa que prometem continuar a animar as noites de verão aqui no Motoclube Alentejano em Elvas. Foi a reportagem do portal Tudo Bem na festa Remember Europa em 2012. Raquel Moreira com a imagem de Luís Guerra.